Estamos em São José dos Ausentes, nessa maravilhosa opção de hospedagem que é a morada Alto das Nuvens. São José é uma cidade extremamente fria, está entre as mais frias do Brasil. Por isso, a necessidade de um aquecimento de qualidade que proporcione um ambiente aconchegante. Desenvolvemos em parceria com a morada a lareira Arin, sendo um produto que se encaixa exatamente no contexto do local. Toda a estrutura dela é produzida em chapa de aço 3 mm, o que auxilia no aquecimento. Seu acabamento em pintura eletrostática pó combina exatamente com o ambiente. Ela possui vitrocerâmica, que é um vidro especial que transfere o calor e combina com o estilo canadense da lareira. Por ela ser vedada, ela tem uma eficiência excelente na queima da lenha. E uma curiosidade interessante é que o cano de exaustão passa para o andar de cima, gerando aquecimento, além de uma estética diferente e aconchegante para a cabana. Sem falar na maravilha que é ficar apreciando o fogo enquanto desfruta de bons momentos. Essa é uma experiência única que você pode ter aí na sua casa. O produto já está disponível para venda no nosso site.